Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Espero muito que vocês gostem. Se você é novo por aqui, se inscreva, não deixe de curtir, de comentar, compartilhar com os amigos e bora para mais um vídeo. Gente, estou sumida por aqui, mas nunca é tarde para aparecer, né? E hoje resolvi gravar aqui um videozinho para vocês, para mostrar, para voltar aqui, né? Todo mundo perguntando se tá tudo bem, se como que as crianças estão. E graças a Deus estamos todos bem, com saúde, né? E é isso. Quem sabe, né? Voltar a gravar nossos videozinhos. Hoje é dia 27 de dezembro, né? Eu tenho até uns trabalhinhos para fazer. E eu quero colocar aqui nesse vídeo, né? Uma encomenda de um jogo de toalhas. E eu vou tentar mostrar pra vocês, né? Vamos ver aí o que que vai dar. E é isso. O Alex já saiu, que ele foi resolver umas coisas de trabalho, né? Lá do trailer, do nosso trailer. E o Gu tá ali na sala, o Rafa ainda tá dormindo. E é isso por aqui. Vou tomar meu cafezinho, depois eu volto com vocês. Aqui está o Gu. Fala oi, Gu. Manda um beijo. Ele tá com essa carinha que ele acabou de tomar remédio, né, Gu? Aqui assistindo o tabletzinho dele. Ai, vocês viram aí, acabei de dar o remédio do Gu. E, gente, tem tanta coisa pra me fazer. Tanta coisa pra fazer. Nada mudou por aqui, olha. Meu Deus. Muita roupa pra lavar. Tem mochila aqui que eu separei também pra lavar. Ai, minha casa tem muita coisa diferente, né? Que vocês não viram, né? Porque eu parei de gravar, né? Ai, gente, minha vida tá uma loucura. Foi uma loucura esse final de ano. Graças a Deus, trabalhei bastante, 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 né? Só tenho a agradecer, né, a Deus, meus clientes, por confiar no meu trabalho, né? E que 2024 seja de muitos e muitos, muitos trabalhos também, né? Deixa eu mostrar como que tá meu ateliê na real aqui pra vocês. Como eu tava falando, trabalhei bastante esse final de ano. E eu trabalhei até dia 23, se eu não me engano. Até dia 23 foi aniversário da minha mãe. Eu saí daqui, fui até entregar umas encomendas e fui lá dar um beijo na minha mãe, né? E no dia 24 já não vim mais pro ateliê. Então meu ateliê tá assim, um caos. Ontem eu só entrei aqui e dei uma ajeitada nos tecidos ali na minha caixa, né, de retalhos. Só dei uma ajeitada ali porque tava tudo caído no chão. Mas de resto aqui, realidade total. Vou mostrar pra vocês. Gente, aqui meu cafezinho que eu coloquei aqui. E meu ateliê está... A caixinha de tecido é aquela. Tava tudo caído no chão aqui. Porque eu fui procurar um tecido, sei lá, e baguncei tudo. E aqui está assim. Aqui, essas coisas aqui, na verdade, aqui é... Eu vou dar pra alguém, não sei pra quem ainda. Essas coisas aqui ainda é desde o aniversário do Rafa, que a moça da decoração esqueceu. E eu preciso... A gente precisa dar um jeito de se encontrar pra entregar, mas eu não tava tendo tempo. Aqui são coisas prontas, pano de prato, né, que foi de quando eu participei de feirinha, né, esse final de ano, e ainda tem umas coisas aqui, porque eu carreguei essa sacola pra vários lugares, levei pra vender e tal. E aqui são papéis de presente que nós reutilizamos, né, gente? Aqui são atividades do Gu que a gente precisa fazer, né, agora da terapia. Ainda não fizemos, mas vamos fazer. E aqui está assim, gente, um caos, mas tudo bem, né? Olha quem acordou. Bom dia. Bom dia. Oi, gente. Ele acordou, ele falou, mãe, você tá gravando? Aí eu falei, vamos voltar a ser youtuber, ele... Tá feliz que a mãe tá gravando? Uhum. Vamos tomar café?
Vou preparar ali um cafezinho pro Rafa e depois eu volto pra cá. Gente, eu vou fazer vídeo também, hein? Eu vou começar a fazer vídeo. Vamos ver, né? Então é isso, gente. Bora lá. Cafezinho do Rafa. Isso é uma sujeira, gente. O cafezinho do Rafa tá pronto. Vou dar pra ele. O Gu já tomou café. Gente, eu nem terminei de tomar meu leite ainda. Tô andando por aqui, andando, fazendo uma coisa aqui, faço uma coisa ali. Vou colocar umas roupas na máquina pra já ir batendo. Eu tenho muita roupa. Tem mochila pra lavar, mas eu não vou lavar agora. Mas eu não vou lavar agora. Então eu vou colocar umas roupas aqui pra bater. Bora lá, né? Graças a Deus que tem essa máquina pra me ajudar. Senão não sei nem o que seria de mim, né? Pronto, gente. Minha bonitinha já está trabalhando. E meu leite ainda tá aqui, olha, gente. Ai, tem coisas que não mudam, né? Agora que eu vou... Então, eu tenho... duas toalhas de banho pra bordar. E tenho três toalhas de banho que são pra colocar tecido, né? Nelas. Ai, gente, eu não sei o que. Eu queria tanto voltar, assim, ativa no YouTube, mas... não tô conseguindo. Mas eu vou tentar, né? Eu tenho ainda um monte de vídeo na minha galeria de quando eu parei de gravar vídeo. E não consegui apagar. Ai, gente, esses últimos, deixa eu ver, eu parei de postar vídeo, acho que em julho, né? Agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, 5 meses, foi, assim, uma loucura na minha vida, né? Assim, de coisas boas, coisas ruins também, né? Muita crise de ansiedade por conta da rotina nova, né? Mas tem muita coisa boa, né, por trás de tudo isso. E graças a Deus, né, por isso. E é isso, gente. Ai, ai, eu fico muito feliz em saber, assim, que vocês não me esqueceram. Sempre vem alguém perguntar, chega às vezes pessoas novas aqui no canal. E é muito legal isso, muito legal. Eu gosto bastante. E queria poder, queria ter, assim, cabeça... Queria ter cabeça, né, pra dar conta de tudo, mas não tenho, gente. Não consigo. É. Ai, o mouse tá todo embolado aqui, já volto. Já editei aqui o que eu preciso bordar, o outro também já tá editado. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá aqui a Anísio e a Delícia. É os nomes que eu preciso bordar com essa moldura bem bonita. E aí, eu vou passar pro pendrive pra colocar na máquina pra bordar. Finalmente terminei de tomar meu leite. Eu não quero ficar parado, gente. E agora eu vou já preparar aqui. Essa máquina minha, todo final de ano minhas máquinas dá problema, né? Eu não tô conseguindo usar ela, porque ela tá com ponto desregulado. Hoje, eu não sei se eu vou mexer com isso pra mim não ficar estressada, que eu não tô afim de ficar estressada, né? Mas eu vou dar uma... eu não sei se hoje, mas depois eu preciso dar uma mexida nela pra regular esse ponto dela. Às vezes eu mesma consigo, vocês sabem, né? Que às vezes eu mesma consigo, mas se não, vou ter que levar pro técnico, ou o técnico vir aqui. Mas eu vou bordar na outra, né? Não tenho muita coisa, assim, pra fazer bordado. E bora lá, né, gente? Aí já cortei aqui, ó. Enquanto eu tava editando, meu computador tava travando. Aí já até peguei aqui, ó. Vou passar a fitinha vermelha aqui. Que o bordado vai ser vermelho. É dourado com vermelho. E aí vou passar as fitinhas. Thank you.
passei, né, as fitinhas aqui na barrinha, né, nas duas. É que eu já saí daqui, voltei, fui trocar o grupo, fui dar remédio, fui fazer um monte de coisa. Mas tá finalizando aqui essa primeira, mas esse bordado não é rápido, ele é bem demorado, né? E aí agora eu vou colocar a segunda pra fazer, e quando acabar esse daqui, né? E também vou pra cozinha dar almoço pras crianças. Gente, vocês acreditam que eu esqueci que eu tava gravando vídeo? Ainda tô bordando aquela toalha, né? Como eu falei pra vocês, ela é bem demorada. E eu fiz aqui, ó, com reaproveitamento de retalhos, né? Eu fiz assim, fiz várias faixinhas aqui, ó, né? Eu fiz uma faixa enorme, né? Aqui tem 6,5 metros, né? E eu tô fazendo um jogo americano, né? Devia ter mostrado pra vocês, mas eu acabei esquecendo, eu tô meio que sem costume, né, de gravar. O Alex já tá em casa, tá ali esquentando a comida pra ele almoçar. E eu tô aqui, o Gu pediu pra dormir, almoçou e pediu pra dormir. E eu tô deixando, né, porque também tem poucos dias de descanso, porque ele logo já volta pra terapia, né. Então ele pediu pra dormir, eu coloquei ele lá no quarto pra dormir. Vou pegar meu tripé e vou posicionar aqui e vocês vão verem só eu costurando, tá? Na medida de 35 por 45, né? E faltou aqui um pouquinho. Aí eu vou fazer aqui, é até bom que eu mostro pra vocês como que eu fiz, né? Sobrou esse pedacinho aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz. Ficou bonitinho, né? Depois de pronto, vocês vão ver que bonitinho. Gente, como eu falei pra vocês, eu tava mexendo ali na minha caixa de retalhos. Não relevem aí o barulho da máquina bordando, né? Mas eu preciso terminar essa toalha. E aí, eu fui e separei tecidos todos no mesmo tom, né? De vermelho com branco, branco com vermelho, ó. São tecidos assim, ó. E, tipo, só tem uns pedaços, sabe? Aí eu vou guardando naquela minha caixa de retalhos, né? E aí, pedaços assim, tem alguns maiores, tem alguns menores, e assim vai, né? Assim. Aí, o que que eu tava fazendo? Eu tava cortando, em média, porque eu tenho algumas tiras que eu vou cortando, acho que até eu já, as que tava mais fácil, eu já até usei, né? Mas tem algumas tiras que eu vou cortando, que vai ficando mais ou menos de 5 centímetros. Ah, essa daqui tá até com mais, tá com 7 centímetros, né? Mas aí, eu fui cortando mais ou menos 5 centímetros e o tamanho eu fui deixando livre, né? Vou fazer algumas aqui pra vocês verem. Fazer todos certinhos, do mesmo tamanho, facilita seu trabalho, ó. Por exemplo, aqui, ó, tá com 5,5 por 9, né? Mas o tamanho assim nem importa, porque, como vocês podem ver aqui, ó, fica bonitinho, ó, cada um com seu tamanho, né?
O que mais importa é a largura. A largura que tem que estar mais ou menos todos da mesma largura pra não dar tanta diferença. Mas como vocês podem ver aqui, ó, esse aqui, ó, dá pra perceber que ele tá um pouquinho mais largo e tudo bem. Fica bonito também, tá? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês mais ou menos como que eu fiz. Aqui, ó, ficou com 5,5 cm, né? O tamanho não importa. Aí eu vou tentar cortar mais ou menos todos nesse mesmo tamanho pra facilitar meu trabalho. Só que depois também eu fui lá na placa de corte e refilei tudo, deixei tudo com 4 cm. Tanto que ele ficou dessa largurinha aqui, ficou com 4 cm aproximadamente. Ficou com 4 cm certinho. Eu fui na placa de corte, refilei e deixei tudo assim. E fiz aquele rolinho que eu mostrei pra vocês, que tinha 6,20 m. Então, pra fazer esse daqui, eu acho que vai uns 7,5 m, né, pra fazer. Pra quem tem aí bastante tecidos, ó, tenho bastante, que eu vou deixando ali na caixinha, e quando eu vou ver tem muito, e aí dá pra ir aproveitando, né, fazendo aí essas coisinhas. Vou cortar alguns aqui, já daqui a pouco eu volto. Deixa eu focar aqui, que é só pra vocês verem, tá? Eu cortei aqui, ó, vários, né, nem tá cortado assim, bem certinho, né? Mas como eu falei pra vocês, tudo bem. Eu cortei aqui nem sei quantos, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mas acho que vai dar certo, porque não falta muito ali, né? E aí, ó, você vai colocar aqui, ó, direito do tecido com direito. E aí você vai unindo, vai fazendo uma... Não esquece do outro verso. Bem que depois a gente vai refilar isso daqui, né? Mas aí você abre aqui, depois você vai no ferro, ajusta essas costurinhas aqui, né? Aí você vai colocando aqui. Não tem uma ordem, né, como vocês podem ver. Depois os tecidos até se encontram ali e tá tudo certo. Né? Você vai colocando aqui. Faixinha tá mais grossa, ó. Essa daqui foi a sobrinha lá, ó. Mas é porque aqui eu ainda vou refilar. Vou cortar tudo aqui certinho, né? Vou lá na placa de corte, pego a régua e vou deixar ela com 4 cm. Eu vou fazer isso e já venho finalizar aqui. Olha, gente, eu já refilei, né? Acabei não mostrando pra vocês porque eu tô cortando na mesa ali da sala, não tenho mesa de corte aqui no ateliê, né? E aí, ó, ficou mesma coisa, ó, daqui, que eu cortei 4 cm, né? E agora vamos continuar aqui. Vai dar e vai sobrar. Ai, deixa eu medir quanto que tem, porque eu fiz 6,20 m. Ó, tem 96 cm. Então, vamos por aqui. 7 metros dava, né? Ó, esse pedacinho aqui, ó, que sobrou, já dá até pra colocar aqui, ó.
na pontinha. Tá vendo? Nada se perde. O bom de trabalhar com retalho é isso, que você tem aproveitamento total. Ó, eu usei aquela pontinha. Pegar também uma pontinha daqui, ó. Que aqui também é sobra, né? E colocar aqui. Tudo se aproveita. E ó, certinho aqui, ó. A pontinha. Tá vendo? Aqui depois eu ainda vou tirar, né, todas as rebarbas. Aqui é uma manta R2, né, que eu tô usando. Aí agora eu já vou aqui, ó, pro outro lado. A mesma coisa. Essas sobrinhas que ficaram aqui do outro lado. E eu vou passar um viés de tecido. Eu vou colocar o forro, né? Vou colocar o forro aqui. E eu vou passar um viés de tecido vermelho mesmo. Liso, em volta dele todo. Já cortei aqui, né? Do mesmo tamanho daqui. Eu vou passar uma costura toda na volta dele toda. Como essa parte aqui não vai aparecer, eu vou fazer ela em branco mesmo. Pouquíssimo espaço aqui, né? Mas o importante é que dá pra trabalhar. Aqui, você começa por onde você quiser, né? Eu vou deixar um pedacinho aqui. Vou começar por aqui, já tá a linha vermelha, tanto em cima quanto embaixo. Aqui também, pro acabamento, se tiver sobrado dessa tirinha aqui, porque é de 4 centímetros também essa tira aqui, fica legal também você fazer com o próprio tecido que você usou das tirinhas, né? Mas eu aqui, como o meu não deu e eu não queria fazer mais, então... Aí agora aqui a gente vai virar tudo pro outro lado, vai no ferro, ajeita se precisar, corta os cantinhos. Gente, eu já fui no ferro, já ajeitei aqui meu viés, né? E agora eu vou costurar aqui em volta.
gente, eu não sou expert em viés, viu? Eu tenho muita dificuldade em colocar viés. Mas, assim, não é por isso que eu vou deixar de fazer as coisas. E vocês também. Ai, acabou minha linha da bobina. Peraí que eu já volto. Vou encher aqui e já volto. Gente, eu voltei. Já coloquei a linha aqui na bobina. E como eu estava falando pra vocês, eu não sou boa em colocar em viés. Mas eu não deixo de fazer as coisas por isso. E tudo na vida é aprendizado, né? É treino. Quanto mais você faz, mais você vai aperfeiçoando. Então, eu não deixo de fazer. Às vezes não fica tão bom, né? Pronto, gente, ó. Já passei aqui em tudo, né? E vou ver se ficou assim. Nossa, deve ter mais aqui ainda pra tirar. Bom, gente, aqui está meu lugar americano. Meus cantinhos aqui, ó, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Não é perfeito, né? Mas vou melhorar. E eu amei. E é uma ótima, né, pra reaproveitar os tecidos. Eu tenho muito tecido, gente. Muito tecido, muito pedacinho de tecido. Tenho pedaços, assim, bem pequenos, né? Depois, qualquer, se vocês quiserem, eu posso até mostrar pra vocês minha caixa ali. Mas é muita coisa, então eu quero aproveitar, né, esses tecidinhos e fazer essas coisas que eu gosto, né? Não é só por isso, eu já doei muitas sacolas de retalhos, né? São pedacinhos que sobra dos panos de prato. Às vezes o tecido sobra só uma faixinha, né? Que não dá pra fazer outro pano de prato. E eu vou guardando, vou guardando, vou guardando, vou guardando. Eu já doei várias vezes já sacos de retalhos, mas eu gosto de fazer essas coisas, então eu vou começar a aproveitar mais eles. Esse daqui é um lugar americano, eu vou ver se eu faço outro pra fazer um joguinho, né? E também depois eu quero ver se eu faço de outras cores. Eu quero fazer igual eu fiz, separar tudo que tem de vermelho e fazer as tirinhas. Separar tudo que tem de azul, vou cortando e vou fazendo as tirinhas quando eu tiver um tempo, que eu tiver só bordando, que eu não tiver muita coisa pra fazer. E vou fazendo, vou deixando pronto as faixas, né? Igual vocês viram. E foi esse meu trabalhinho de hoje. Agora bora voltar pras toalhas, né? As toalhas já terminou de bordar. Agora eu vou aplicar a barrinha e mostrar pra vocês. Gente do céu, tô desacostumada a gravar. Tava aqui já costurando e esqueci de gravar, mas nunca é tarde, ainda bem que eu lembrei, né? Tô colocando aqui o bordado em inglês na toalha. Já troquei a linha, que eu tava usando a linha vermelha. Thank you.
gente, vou mostrar aqui pra vocês a toalha. Já tirei foto aqui, né? Aí agora falta só fazer um saquinho, que eu vou colocar ela dentro do saquinho de TNT, né? E aqui ficou meu joguinho americano, eu queria mostrar pra vocês. Olha, ó, o tamanho dele, eu achei que ele tinha ficado um pouco grande, mas em comparação a esses aqui que eu comprei, né, ele até que tá quase o mesmo tamanho, né? Então acho que tá bom o tamanho. Aí depois, quando eu fizer o outro, eu mostro pra vocês os dois juntinhos. Não sei quando que eu vou fazer também. Meus amores, a hora voa, né? Mas eu amei a companhia de vocês. Já vai dar 6 horas. O Gui ainda tá dormindo, eu vou acordar ele. O Alex acabou indo descansar um pouco. O Rafa foi brincar aqui embaixo com o amiguinho. E eu já vou tomar um café da tarde. Ainda tá claro, né, gente, ó. 6 horas da tarde tá assim. Eu amo verão. E vou tomar um cafezinho da tarde. É, arrumar umas coisas aqui, tomar um banho, tirar esse pijama, que eu ainda tô de pijama, gente, o dia todo. Mas tô de férias, tô em casa, tô relax e tá tudo certo, né? Apesar de que trabalhei hoje. Mas, gente, amei a companhia de vocês. E deixem aí nos comentários se vocês querem que eu grave mais vídeos pra vocês, do que eu tô fazendo por aqui, tá bom? E se puder, compartilha aí meu vídeo pra chegar em mais pessoas, também pra me dar um ânimo aí pra gravar, né? É... também consegui gravar porque tô em casa, né, gente? Senão, se tivesse na correria do dia a dia, nem sei se eu ia conseguir. Mas fiquei feliz de gravar hoje pra vocês. Tô acabadinha porque já tô cansada, gente. Parece que não, mas ficar ali cansa, né? Mas eu amei fazer meu supply. Esse supply é pra mim mesmo, viu, gente? É pra mim mesmo. E depois, ó, ali, ó, aquela caixa ali, é tudo retalho. É tudo pedacinho de tecido. Eu quero fazer de outras cores também, quero fazer mais, né? E quando eu for tendo tempo, agora também tava até pensando que eu posso andar com esses pedacinhos na mochila de tecido e comprar uma placa de corte menor, andar com cortador, e dá pra mim ir cortando também pra adiantando o processo, né? Pra ir unindo os pedacinhos de tecido. E é isso, gente. Um beijo no coração de cada um de vocês e até a próxima!